Ai, gente, aí eu de novo aqui sem camisa, né? Porque todos os vlogs vai começar assim, né? Porque eu me acordo assim. Porque aqui em Sergipe tá um calor arretado. E no vlog de hoje é sábado. Hoje até que eu tenho umas coisinhas pra fazer. Hoje eu tenho um bolo pra entregar, assim, se você não sabe. Eu trabalho com isso também, faço encomendas de bolo aqui pro estado de Sergipe, né? E hoje eu tenho uma encomenda de um bolo de mêsversário. Aquela festinha, né, que toda mãe faz de mês, né? Aí eu tenho pra entregar. E no domingo, uns docinhos de um aniversário surpresa de minha colega que eu também vou gravar. Vou gravar um vlog. Vai ser um babado, viu? Vou tentar gravar um vlog. Não sei ainda, né? Tô dizendo, nem sei se eu vou gravar. Mas hoje eu vou gravar pra vocês, vou mostrar tudo pra vocês. Tô aqui arrumando a casa. Tô me assistindo aqui no celular da minha mãe. Tô me assistindo aqui no celular da minha mãe. A capinha dela, ó. Tô me assistindo aqui. E eu tô acabando aqui de limpar, dar uma varrida na casa, lavar os pratos, pra poder adiantar o bolo, porque ela vai querer o bolo à tarde. Então eu vou mostrar pra vocês decoração, a decoração do bolo que eu vou fazer. Vou gravar tudo pra vocês. Hoje é dia sábado, né? Já estamos no finalzinho de novembro. Esse vídeo só vai estar saindo em dezembro, porque eu quero. Então, gente, até daqui a pouco. Até daqui a pouco que eu já vou gravar tudo pra vocês. Tô aqui, gente, eu pensei, aqui tinha um pouquinho de chantilly, eu comprei outro, viu, gente? Eu pensei que esse ia dar pra fazer o bolo que eu queria, mas só que não vai dar. Aí tem outro na geladeira pra eu terminar o bolo. Aí eu tô aqui já preparando o bolo, porque a cliente vai querer pra de tarde, já tingir aqui um pouco, que vai ser pra cobrir, e daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Gente, olha só, tá ficando quase pronto. Não liga a bagunça, porque é sempre assim, mas eu vou limpar. Olha só o bolo como tá ficando. Ainda vou botar umas pérolazinhas, que eu comprei umas pérolas falsas, né, mas vou botar. Gente, eu acabei aqui de fazer o bolo, já vou aqui, ó, lavar as coisas que eu sujei. Vou almoçar, que eu nem almocei, né? Já é 3 horas, eu nem almocei, porque minha cunhada falou que ia pegar o bolo à tarde. Aí eu já deixei aqui pronto. E vou botar aqui umas fotos pra vocês e vou mostrar o resultado pra vocês. Claro, lógico, né? Esse aqui, gente, é o resultado. Só não tá focando, né? Esse aqui é o resultado dele. Olha só que bonito. Então, gente, esse foi o resultado como eu tava falando. Agora é só esperar minha cunhada chegar. E se você quiser mais informações, eu vou deixar meu número aqui pra vocês poderem estar em contato comigo. E vou deixar o link do Instagram, que eu posto lá as fotos dos meus bolos que eu faço, pra vocês ir lá dar uma olhada, né? Curtir as fotos, né? Me seguir, né? Seguir a Doce Tentação. Então eu tô esperando a moça chegar pra pegar o bolo. Ficou tão bonitinho, que eu nunca tinha feito um bolo assim pequenininho, de mêsversário. Mas ficou tão bonitinho agora que eu tô vendo, ficou tão bonitinho, né, gente? Ficou tão bonitinho, tão fofinho. Esse aqui é uma camisa de quando eu fazia um curso, que eu fiz um curso, um meio curso de confeitaria. A gente fez essa camisa porque eles não davam farda. A gente, ai, pra gente não vir sempre com uma camisa diferente, vamos fazer uma farda. Aí eu sempre visto ela. Aí, tô esperando aqui a moça chegar. Nem lavei os pratos ainda. Nem lavei os pratos. Tô enrolando pra lavar esses pratos. Mas eu vou botar aqui minha mãe, meu padrasto saiu. Eu vou ver se eu boto um sonzinho aqui. E tô de olho aqui nesse bolo. Tô apaixonado por esse bolo. Árvore de Natal. Deixa eu focar. A árvore de Natal distribuiu mais um pisca-pisca, o azul. Agora tá com três pisca-pisca, né, mãe? Né? Três pisca-pisca e uma árvore só. Mas agora o azul é bem bonito. Gente, vim aqui só pra finalizar o vídeo que eu já tava esquecendo. Eu já vou editar hoje mesmo. Não sei quando é que eu posto. Mas a mulher já levou o bolo. Já tive um feedback muito bom, né? Como foi bolo de mêsversário, prometeu que o próximo vai ser o que eu vou fazer de novo. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, né, se inscreve no canal, curte o vídeo, ativa o sininho. Vou deixar aqui meu contato e o Instagram da Doce Tentação. Se você é aqui de Sergipe, principalmente em Nossa Senhora do Socorro ou Aracaju, e quiser assim experimentar meu bolo, só entrar em contato. Então, um super beijo até os próximos vídeos. Ah, gente, e amanhã vai ter mais uma produção. Amanhã vai ser de docinhos. E amanhã eu vou gravar pra vocês. E provavelmente esse vídeo vai ser o próximo a ser postado.